E aí você pergunta, por que que a minha amiga consegue perder peso e eu não? Por quê? Por quê? Porque elas não contam com a baixa hormonal. Elas não contam que a interferência de alguns hormônios faz com que essas mulheres não durmam à noite. E aí, se essas mulheres não dormem à noite, no dia seguinte ela vai despertar um outro hormônio chamado grelina. E esse hormônio chamado grelina é o hormônio da fome. E ela não entende por quê? Porque mesmo ela comendo a low carb, a dietinha maravilhosa lá que a Nutri dela passou para ela, mesmo assim ela não vai conseguir. Por quê? Porque quando as pessoas não dormem, além disso, tem um outro hormônio chamado GH. O GH é o hormônio do sono, é o hormônio do metabolismo e do crescimento quando você é criança. E é o hormônio do metabolismo. Se entre 1 hora da manhã e 3 da manhã você estiver acordada, as chances de você reduzir peso é quase zero. Porque com um metabolismo lento, realmente fica muito ruim. Tá achando que essa informação que eu tô aqui passando para você tá valendo a pena? Então você dá o seu curtir, você dá o seu joinha. Porque cada vez que você dá o seu curtir ou o seu joinha, o YouTube ele vai mostrar esse vídeo para outras pessoas, para ajudar outras mulheres também a descobrir que estão passando aí por essa fase da menopausa, que esses sintomas não estão escritos em lugar nenhum. Só quem sabe é quem viveu esses sintomas.